Aioros, preciso do seu poder. Fala, Storm na área e hoje com o pedido do Alfredo Oliveira. Seiya vs Shion. Yoga usa armadura de aquário contra Doku. Vou ensinar a verdade. Por favor, Aioros, me dê a sua força! Você realmente se considera um cavaleiro de ouro? Round 1. Lutem! Suma! Suma! Vamos, Cosmo! É hora de um milagre! Eu não vou desistir! Vai, vai! Exibido! Moleza! Vai, vai! Pare de chorar! Nocaute! Round 2. Lutem! Suma! Vai! Isso não é nada! Vai! Exibido! Meteoro! Vencedor! Obrigado! Aioros! Armadura de ouro! Vem até mim! Você acha que pode derrotar um cavaleiro de ouro de eras passadas? Round 1. Lutem! Muito importante! Idade não significa nada!
Isso é tudo que você sabe. Isso é tudo. Isso é tudo. Muito impressionante. Isso é tudo que você sabe. Dance, meu cisne. Isso é tudo que você sabe. Vou ensinar uma coisa. Isso é tudo. Isso é tudo que você sabe. Isso é tudo. Muito impressionante. Isso é tudo. Muito impressionante. Toma isso. Round 2. Lutem. Opa. Muito impressionante. Muito impressionante. Isso é tudo que você sabe. Isso é tudo. Muito impressionante. Isso é tudo. Isso é tudo. Opa. Vou ensinar uma coisa ou duas. Isso é tudo que você muito sabe. Impressionante. Dance, eu sinto. Isso é tudo. Isso é tudo. Guarda aberta. Nocaute. Vencedor. Você devia ter corrido quando me viu, seu perdedor.